Oi, amado, tudo bem com vocês? Que o Senhor Jesus possa abençoar ricamente, poderosamente a vocês. Eu recebi aqui uma caixinha da Karina e eu já até abri ela, meninas, porque eu passei aqui rapidinho só para fazer esse vídeo, certo? Mas eu abri, olha, e eu não mexi, vou mostrar para vocês umas novidades que ela mandou aqui para mim. Primeiro, ela mandou aqui aquele pezinho, certo? Aquele que a gente para moldar o sapatinho na numeração 10, que eu não tinha. Eu acho que ainda tá faltando numeração 8, se eu não me engano. Eu não tenho. Esse aqui eu tinha um menorzinho, que é o 9. Esse é o 10, tá vendo? Ele serve aí para colocar dentro do sapatinho número 17, mais ou menos. Show de bola isso aqui. Vou tá deixando aqui. São poucas coisas. Ela mandou aqui, ó, dois cardacinhos, um amarelo e um rosa. Gente, eu tô apaixonada nesses cardaços. Se eu utilizei um, pensa no cardacinho lindo que são esses cardaços. Esse é mais cheinho, tá vendo? E esse é bem fininho, são bem fininhos. Olha que cor linda, amarelo e rosinha. Show de bola. Apaixonada nesses cardaços. Mas eu sou apaixonada em cardaços, né? Ela mandou aqui, meninas, isso aqui. Assim, é um pedaço de lonita no glitter. Tá vendo? Ele é bem brilhoso. Não sei se dá pra vocês verem. Karina, são lindos esse material. Abri agora a caixinha. Ela mandou aqui uns emblemas. Vou mostrar. Eu entrei em contato com ela para tá mandando esse emblemazinho para mim. Ó, da Cusse. Olha que lindo. Certo? Ela mandou aqui também do Vans. Eu quase não faço tênis Vans, mas vou estar fazendo para mim estar utilizando essa etiqueta. Ela mandou aqui uma cara de um gatinho. Uma gatinha, né? Ó, a gente destaca pra tá colando em sapatinho de cachorrinho. Olha que fofo, lindo, né? Pra fazer pra menino. E mandou aqui do unicórnio. Olha que gracinha. Também a gente destaca da mesma forma que destaca os emblemas dos All-Stars. Karina, lindo, lindo, lindo. E ela mandou essa novidade aqui, menina. Vou dobrar aqui pra vocês verem. É do tênis Cus. Tá vendo? A fitinha já vem com a abelhinha. Olha que gracinha. Era isso aqui que eu tô precisando urgente pra colar nos tênis pra me enviar pras minhas clientes. Ela mandou aqui também um saquinho de fivelinha. Esse tamanho de fivela é só o ouro na cor prata e ela é trabalhadinha, com todas viradas. Tá vendo? Vocês percebem? Ela é toda trabalhada, ó. A fivela. É ótima essa fivela, o tamanho dela. E mandou aqui essas palmilhas, certo? Olha, toda furada, o buraquinho é mais, creio, mais pra cima, tá vendo? Não tem aquele risquinho preto. E a numeração dessa é a 30, 33, 34. Tá bem aqui, ó, 33, 34. Ela já mandou uma vez pra mim. Essa é até mais macia. E mandou aqui também uma menorzinha na numeração 28. Numeração 28. Tá vendo? Vou bolar aqui um sapatinho, alguma coisa. Ver qual é essa base aqui que eu posso estar utilizando. Pra ver se eu gravo pra vocês alguns sapatinho nessa base aqui.
para vocês, certo? É bem legal, olha o fundo e é bem molinho, meninas. Então, meus amores, isso aqui é umas novidades que a Karina está tendo. Ela mandou para mim, certo? Eu espero que vocês gostem. Pode entrar em contato com ela. Eu deixo o telefone dela aqui na descrição do vídeo. Caso alguém tiver interesse de estar comprando esse pezinho de molde aqui, ó, sempre tem gente me perguntando aonde eu compro. Aliás, em todos os vídeos meu tem alguém que me faz essas perguntas. Onde você compra, Rosana? E eu sempre falo, telefone na descrição do vídeo. Certo? Adorei essa lonita aqui, ó. Vou fazer um Adidas com essa lona. Então, Karina, Jesus te abençoa ricamente, poderosamente, multiplicando as suas vendas, te protegendo de todo o mal, certo? Protegendo a Isabelle, que o Senhor abençoa as meninas que te ajudam, que sempre, né, você fala nelas para mim, eu nunca agradeço as meninas. Então, um beijo de luz no coração de vocês. Mais uma vez, Jesus abençoa. Minha gratidão sempre, sempre a você, pessoa prestativa. Eu brigo, mas a carinha, na mesma hora, ela tá, nós tá de boa. De vez em quando, nós damos umas brigas, né, Cacá? Você sabe que eu te amo. Então, foi isso aqui, menina, que ela mandou para mim, certo? Então, caso alguém tenha interesse, é só pegar o telefone do WhatsApp dela. Eu deixo o link aí. Ela vende também num site de venda. Segue ela lá no Instagram, que sempre ela tem novidade, sempre tá apresentando o trabalho dela nas lives, certo? Fica atento nas novidades dela. São lindos o material. Esses emblemas são perfeitos. Olha só. Que graça que é, tá vendo? Muito legal, né? Então foi isso aqui, meus amores. Jesus abençoa ricamente, poderosamente a Karina. E um beijo de luz no coração de vocês. E que o Senhor também possa abençoar ricamente a cada uma. Beijo, beijo, tchau, tchau. E até o próximo vídeo.